Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, estamos no dia 21 de dezembro, o dia mais longo do ano para nós que estamos no Hemisfério Sul, mas lá na Terra de Jesus, Hemisfério Norte, o dia mais curto do ano, ou seja, uma noite imensa. E a Igreja celebra esse dia com a antífona Ó Oriens, ó Sol Nascente, ó Anatolé, o Sol Nascente que nos veio visitar. E é exatamente esta realidade que, a respeito da qual o Evangelho nos fala. Fala de uma visita, a visita da Virgem Santíssima a Isabel. A palavra visita em grego é episcopé. É daí que vem a nossa palavra bispo, não é? O bispo é o visitador, né? É aquele que episcopeu, visão, é supervisão, alguém que tem uma visão que vem do alto. Ora, Maria aqui é o bispo, por assim dizer, que visita Isabel. Ela é a episcopé, ela é a visita de Deus. Muita coisa se fala a respeito da visitação de Maria, porque a sua caridade não pensou em si, foi lá visitar Isabel, etc. E tal, e tudo isso é muito verdade. Ou seja, que de fato a Virgem Maria, com o seu amor e o seu desprendimento, só pensa no bem da sua parenta, a quem ela foi visitar. Mas o mais importante de tudo é nós entendermos que Maria, ela é uma visita de Deus. Sim. Por quê? Porque ela faz, ela traz consigo aquele sol nascente que nos veio visitar. Existe uma antiga tradição da Igreja que chama a Virgem Maria de estrela d'alva, estrela da aurora, a estrela que anuncia o sol nascente. Então, nós sabemos que, na realidade, essa estrela é um planeta, né? E que o planeta Vênus, ele aparece no horizonte sempre antes de o sol nascer, está sempre na mesma posição. Mas ali, nós vemos aquele pequeno planeta que nasce e já diz, o sol está próximo, ele quem está chegando, é a visita de Deus, é o sol nascente que nos veio visitar. Então essa visitação da Virgem Maria que traz e que leva consigo o Filho de Deus, a presença de Deus. O Evangelho de São Lucas, depois lá no final, quando fala de Jesus que chega na cidade santa de Jerusalém, Jesus chora sobre a cidade. Por quê? Porque não reconhecestes o Kairos tes episcopés, ou seja, o tempo da visitação. Aqui nós temos o contrário, nós temos a alegria, a grande alegria de ver que Isabel reconhece a visitação. De onde me vem que a mãe do meu Senhor venha me visitar? Porque ela vem com o Senhor no seu ventre. De onde me vem esta visitação de Deus? E as duas mulheres exultam de alegria. E a criança exulta dentro do ventre de Isabel. E Maria exulta no seu canto de louvor, no seu Magnificat. Vejam que contraste. Que contraste a alegria e a exultação desta cena com a tristeza e as lágrimas derramadas por nosso Divino Salvador sobre Jerusalém, que não reconheceu a visita, a episcopé, o tempo, o kairos, em que Deus vem nos visitar. Pois bem, estamos aí, às portas do Natal, reconheçamos a visita de Deus. E a visita de Deus é muito simples. Você que está sentindo esse convite à conversão,
a dar um passo a mais na sua vida espiritual, a se aproximar, a ser mais generoso de Jesus, a deixar os pecados. Ali, coragem, abrace esta visita. Transforme em alegria, em exultação, o choro e as lágrimas do Cristo, que até agora não encontrou em nós alguém que reconheceu a sua visita. Vamos lá. Ele se aproximou de nós, aproximemo-nos dele. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.